like. It's my destiny to be bigger, yeah, I got fight. And all my visions are sitting high on my own gold throne. Never listening to criticism, I built my own. From the bottom, I've gotten myself in my own zone. Never stopping, I made it, and no, I ain't gone home. Fala aí galerinha bonita, bem-vindos ao meu canal, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu tô aqui pra vocês, não pra trazer resultados ou notícias, que eu tô vendo que não, isso não tá dando muito feedback, não tá dando muito like. Dessa vez eu vou trazer pra vocês, eu vou começar a trazer biografias de cada superastro. Hoje eu vou trazer a biografia da Sasha Banks. Bom galera, a Sasha Banks começou na Stardust Wrestling, onde ela estreou numa Intercontinental Match, ela perdeu. Depois ela teve a sua oportunidade pro título da Stardust Wrestling feminino, quando foi anunciado o título. Quem seria a primeira campeã? Teve uma Fatal Five, a Sasha Banks perdeu. Depois a Sasha enfrentou a campeã Axis no My Quit Match, onde a Sasha Banks saiu vitoriosa e ela se tornou a The Longest Reigning Champion, a campeã com a maior reinada da história da empresa. Depois, em 2012, a Sasha Banks estreou na NXT contra a Paige. Ela perdeu para a Paige, mas a Sasha Banks atacou a Paige, concretizando seu heel turn e se aliando a Summer Rae e Charlotte Flair. Elas formaram as BFFs, onde elas rivalizaram com a Bailey e com a Natália. Depois elas rivalizaram com a Emma e com a Paige, que também entraram nessa rivalidade e formaram o Six Woman Tag Team Match. Depois começou a rivalidade pelo título, pelo NXT Women's Championship, onde a Bailey derrotou a Sasha Banks pelo number one contender. A Sasha Banks ficou com raiva e no NXT Takeover, onde teve um Fatal 4, que teve Becky, Charlotte, Sasha e Bailey, a Sasha atacou a Bailey, mas a Bailey foi salva por Charlotte Flair. E aí começou aquela rivalidade com a Charlotte e com a Sasha. Lembrando que, se não me engano, nessa época, a Sasha estava com uma amizade com a Becky Lynch também, que elas formaram uma dupla, depois que acabou as BFFs. Aí começou aquela rivalidade da Sasha e da Charlotte no NXT. Elas tiveram um combate no main event, o primeiro combate no roster principal, onde a Sasha saiu, onde a Sasha perdeu para a Charlotte. Depois, no NXT Takeover Rival, se não me engano, a Charlotte perdeu para a Sasha Banks. Aí a Sasha começou a rivalidade com a Becky, reteve o título. Depois ela teve aquela rivalidade épica com a Bailey, que a Bailey se tornou a NXT Women's Champion. Depois a Sasha e a Charlotte Banks fizeram aquela estreia épica no roster principal, quebraram todos os moldes da WWE. A Sasha agora que é 3 vezes Raw Women's Champion, elas fizeram aquele combate incrível na WrestleMania. Só as Force Women, né? Vamos respeitar. Respeite as mulheres, respeite o wrestling feminino, porque elas são demais. Eu adoro a Sasha Banks, sou muito fã da Sasha Banks. Eu sou fã de todas, basicamente, porque todas têm talento lá dentro. Elas são incríveis. Bom, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like boladão e deixa nos comentários qual biografia você quer que eu pesquise e fale aqui pra vocês. Você quer do AJ Styles? Você quer da Charlotte? Você quer de quem? Deixa aqui nos comentários, deixa o like, divulga pros amigos. E eu fui, até amanhã.